beleza? Santos aqui trazendo mais um vídeo pra vocês, pessoal. E bom, galera, vocês estão vendo aqui, eu tô de pé. Tô de pé aqui, pessoal. Como vocês viram nos antigos vídeos, eu estava sempre sentado. Sempre ali sentado, sem roteiro, sem nada. Sem roteiro eu ainda tô, né? Mas eu acho que eu consigo memorizar o roteiro na cabeça. Bom, mas enfim, pessoal, hoje eu vou fazer o quinto ou sexto vídeo da série Caçador de Games. E hoje eu não vou fazer um, não vou fazer só, vou falar só de uma caçada. Eu vou falar de duas caçadas e vou falar a história deles também. Vamos começar com o menorzinho. Comprei esse jogo aqui, ó, Tony Hawk's Pro Skater 3, meu jogo favorito de PlayStation 1 pro Xbox. Mas tem uma questão: como vocês sabem, eu não tenho Xbox, tenho Xbox 360. Mas você, inscrito novo, deve estar perguntando: ah, mas por que você comprou um jogo de Xbox clássico? E aí, você não tem Xbox? Tem uma coisa, pessoal: esse jogo é retrocompatível com Xbox 360. Mas o resto... ah, mas já ia esquecendo, né? Eu vou fazer uma coisa assim. Eu fui lá na loja. Eu fui lá no centro de Porto Alegre, que é onde eu moro. Eu moro na grande Porto Alegre. Fui lá e achei no site da loja, que eu vou até falar o nome, porque eles tratam o pessoal muito bem. E eles têm uma coleção incrível, que é a Videogames Porto Alegre. Que é uma loja incrível. Como eu disse, eles tratam as pessoas muito bem e tem assim... tu entra lá dentro e tu vê ali uma coleção imensa, tipo, sei lá, todos os jogos todos os videogames da Sega, da CNK, da Philips, da Panasonic, tu acha de tudo lá, cara. Quando a gente chegou lá, eu encontrei dois Sega CDs ali na coleção, tipo um museu itinerante. Achei o de gaveta e o de tampa. O de tampa tava numa janela, um tipo de vidro, pra proteger. E o de gaveta tava bem ali em cima. Caraca, eu fiquei loucão quando eu entrei lá dentro. E o meu pai e minha mãe que entraram junto. Meu pai, a primeira coisa que ele achou lá foi um Atari. Ou melhor, um Super Game da CCE. Que eu quero ainda ter a intenção de comprar esse videogame. Aí eu acabei vendo lá tudo lá. Achei no Neo Geo AES e muitos videogames lá. Fiquei loucão. Mas aí eu pedi pro cara por WhatsApp pra reservar esse jogo aqui. E quanto eu paguei nele? Eu paguei R$30. Olha só, pessoal, essa loja aqui é muito boa. Tanto que eu vou até mostrar aqui pra vocês. Olha só, pessoal, como é que tá. E olha aqui também outra coisa. Outra coisa que eu mostro. Quase não tem arranhão nenhum. Eles venderam pra gente sem arranhão nenhum. E veio com os manuais do jogo e da própria Microsoft. Vou colocar o endereço e o contato da loja aqui embaixo na descrição. E você que é de Porto Alegre, vai lá, porque lá também tem jogos. Além de ter jogos de Xbox, tem de Mega Drive, PlayStation 3, Xbox 360, Super Nintendo, Atari, o escambau. Lá tem um montão de coisa. Vou colocar aqui na descrição. Mas continuando, o preço de jogo aqui com o manual e tudo. Só que teve um problema. Cara, eu tava tão ansioso. A primeira coisa que eu fiz quando eu peguei esse jogo foi querer ir embora. É verdade, pessoal. Eu peguei o jogo nas minhas mãos e a primeira coisa que eu queria fazer era pegar um ônibus e ir pra minha casa. Bah, fiquei loucão, sabe? Tipo, sei lá, um cara que tava, sei lá, 0 km/h. A 100 km/h só pra jogar o jogo. Aí o problema é que eu comprei o jogo e não vi um caso. Pra jogar esse jogo no Xbox 360, eu preciso de um HD original do Xbox. E o problema é que ele é um pouquinho caro e eu não tenho como comprar. Mas esse jogo vai ficar na coleção. E se eu conseguir esse HD, eu vou jogar bastante. Tanto que eu vou até mostrar pra vocês, olha só. Olha só. Eu tenho 3 Tony Hawks pra Skater 3. Olha só o fanatismo olha só o fanatismo do sujeito. Eu tenho 3 Tony Hawks pra Skater 3. E eu vou só ver uma coisa, só um minutinho aí.
E não acaba por aqui, pessoal. Primeiro eu vou guardar aqui os jogos do Tony Hawk's Pro Skater 3 que eu tenho. Só um minutinho. Bom, pessoal, como eu ia dizendo, a caçada não termina por aqui, não. Olha só que eu também... Agora vamos pro melhor, hein? Vamos nessa. Eu também comprei... Vou até falar isso pra vocês também. Eu comprei um Game Boy Advance, pessoal. Um Game Boy Advance e dois jogos. Vou falar até a história pra vocês como é que foi também. Bom, como é que foi? Eu vou falar a história pra vocês de como eu peguei esse Game Boy Advance aqui. Foi assim, pessoal. Meu vizinho, que é... Como é que eu vou explicar? Meu vizinho aqui do lado de porta, que... Eu vou explicar melhor. A iluminação que vocês estão vendo é da janela da minha casa, da janela do meu quarto. Só que a parte da janela, o outro lado é a casa do meu vizinho. E também tem um canal no YouTube chamado Glitzone. Sugiro se inscrever porque tem um canal muito da hora. Aqui foi que houve. Há dois anos atrás, ou acho até que foi três, ele me pediu pra eu ir no Mercado Livre e achar esse videogame na internet. Aí foi que houve. Eu encontrei lá o Yuri tava com uma Yuri, que é o vizinho. Vamos chamar de Yuri, que é melhor. Aí que foi que houve. E o Yuri, ele pediu assim, ó. Ó, vai lá no Mercado Livre e acha um Game Boy Advance barato, porque eu vou comprar. Aí que foi que houve. Ele já tava ali com o dinheiro na mão, tava ali do meu lado, e encontrei lá uns Game Boy Advance. Aí que foi que houve. Eu achei esse daqui, também um pouquinho amarelado aqui. Será que dá pra usar Retrobrite nele? Se der, coloca aqui nos comentários que eu quero tentar. Enfim, aí que foi que houve. Eu achei a 200 km daqui. Achei na cidade, achei um cara que tava vendendo aqui pertinho. Eu acho que no meio do Vale dos Sinos, mas eu acho que serve. Aí que foi que houve. Eu achei lá, achei, peguei, comprei o boleto lá, calculei o frete, comprei. Ou melhor, o Yuri comprou, ele pagou. Aí, como é que eu vou explicar? Parece que depois... aconteceu uma coisa. Um dia ele estudava de tarde naquela época, e aí eu estudava de manhã. E aí parece que quando eu ia lá, aí os correios veio e eu não sabia se eu podia pegar a encomenda, porque tem os que tem que assinar. Aí foi que aconteceu uma baita de uma briga e acabou que o Yuri pegou esse jogo. Aí que foi que houve esse videogame. Aí que foi que houve. Ele comprou dois jogos. Um era o DK King of Swine. E esse aqui, o Crash Purple. Não, é Purple Riptos Rampage. É um pouco ruim de lembrar. E esse aqui ele ganhou da mãe dele. Tony Hawk's Pro Skater 2 francês. Aí que foi que houve. Uma hora dessa ele pediu aí pra eu. Uma hora ele disse assim. Tava querendo vender o videogame, porque ele virou um otaku. Ele virou um otaku e tava querendo comprar mangás. E aí... E gibis. Mas aí foi que ele disse que tava vendendo por 100 pila. Aí eu me lembrei que um vídeo do meu amigo Vanildo do Sonic Mario 50, canal Sonic Mario 50, que também vai estar aqui na descrição, que ele falou assim: não pode dar mole. Quando tem alguma coisa barata, tem que pegar logo. Não pode baixar mais. Aí eu já pensei. Um Game Boy por 100 pila. É meu. É meu, porque eu vou comprar. Aí foi que eu disse, pedi pra ele reservar até a sexta-feira, que foi ontem. E ele reservou. Reservou o jogo. Botou até na sacola, com fita do X. Tudo mais. Tá, fiquei muito feliz quando ele vendeu e deu pra mim, né? Eu dei o dinheiro e você entendeu. Mas fiquei muito feliz, cara. E loucão. Que era um videogame que eu queria ter no passado, só que na época era muito caro. E eu não tinha o dinheiro pra comprar, a gente era pobre mesmo. A gente era uma família muito humilde. E a única coisa que tinha mesmo pra poder jogar era o emulador do Game Boy Advance. Visual Boy Advance. Aí que foi. Fiquei muito
muito feliz, né? Porque era um videogame que eu queria ter. E bom, galera, se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva-se e até o próximo vídeo, hein? Ou melhor, pressione start, bolinha quadrado e tchau!